Christian would say that. Os vereadores foram embora? Não sei. Tudo? O senhor recebeu informação do seu assessor? Sim. Vou vencer. Vida normal. Vereadores a tomar assento, vereadora Karina, por gentileza, vereador Roberto, Marco Mendo, Jorge Menezes, por favor. Renato. Solicito a vereadora Karina faça a chamada, senhor vereador. Vereador Anderson Branco, ausente. Vereador Feixão, ausente. Vereadora Cláudia, presente. Vereador Fábio, ausente. Vereador Júnior, ausente. Vereador Turquinho, ausente. Vereador Jean Chaves, presente. Vereador Jantar Nevas, ausente. Vereador Jorge Menezes, presente. Vereador José da Academia, ausente. Vereador Marinho, ausente. Vereador Karina, presente. Vereadora Márcia, ausente. Vereador Igor, presente. Vereador Palmeira, ausente. Vereador Pedro Roberto, presente. Vereador Carlos, presente. Seis vereadores presentes. Nós temos seis vereadores presentes. Fazer análise subjetiva diante de atitude dos outros. Sim. O meu papel de presidente é cumprir o regimento, não tem o quórum para votação. São quantos vereadores necessários? Para a votação tem que ter o quórum de 9 vereadores. E quando o senhor fez a chamada agora, tinham 6 vereadores, 7 vereadores. E como que fica? Preocupa? Atrapalha os trabalhos? A mim não. Quem que perde com isso? Acho que tem que consultar, verificar o que aconteceu. A mim não cabe, repito, ficar dando posicionamentos subjetivos diante de questões que são individuais de cada vereador. O senhor tem algum desconfia de alguma coisa que possa ter motivado isso? Não tenho posição sobre isso. Presidente, demonstra uma capacidade de vereador Pulpo. Thank you.
Cadê o vereador? Cadê o vereador? Vereador Pupo, acabamos a sessão mais cedo. Já apurei nos bastidores que um dos motivos foi sua manifestação no Facebook hoje, criticando alguns colegas. E aí o recado, Elia, olha, estamos unidos, por isso vamos deixar a sessão e não ter a votação. Como é que o senhor recebe isso? Bom, em primeiro lugar, corrigi um equívoco. Na minha postagem no Face, eu não critiquei ninguém. Eu reproduzi uma reportagem do Diário da Região, inclusive com foto do jornal, dizendo que os vereadores tentavam barrar as três CPIs. Isso é fato. Eu não coloquei ali nenhuma consideração, não adjetivei ninguém, só noticiei, ou seja, reproduzi uma notícia do jornal. E aí a população sim criticou, a população maior dos vereadores. Isso talvez tenha interferido nesse comportamento. Acho lamentável isso, né? Se eles sentiram baque, se eles sentiram o peso das críticas recebidas, eles deveriam refletir a respeito disso e mudar o comportamento. Eu coloquei isso em uma das postagens, porque o Zé da Academia e o Anderson Branco entraram, começaram a se justificar, dizer que eles estavam sendo mal interpretados. Então eu disse a eles que as palavras de um homem verbalizadas ou escritas são muito importantes, mas nada se compara à atitude. Ou seja, não adianta você escrever, você falar uma coisa e fazer outra. Eu acho que o homem, ele se mede, ele se mostra pelas suas atitudes, pelos seus atos. Daram a chance de eles se redimirem, virem aqui e votar contra esse recurso. Mas eu acho que perderam uma grande oportunidade. Tá certo, muito obrigado, vereador. Conversar aqui... Vereador Rilo, só um minutinho, por favor. Vereador, a sessão acabou mais cedo hoje. O que, que aconteceu? Os colegas deixaram o plenário? Olha, tudo é uma forma de chantagem. Hoje tinha um projeto importantíssimo para a evolução da BR, que é a doação da área. Tanto é que pediram urgência. E eles estavam tentando articular para a maioria, para eles terem a maioria, para derrubar a CPI. Mas como não estava havendo um acordo entre eles, eles abandonaram para fazer uma nova tentativa para a semana que vem. E como fica o prejuízo de quem não tendo sessão? As votações necessárias? Olha, o prejuízo é, por exemplo, os pirueiros estão aqui, estavam aguardando. O prefeito precisa desse projeto aprovado para entregar para o DR, para o DENIT e mais projetos urgentes que tinham aí. Tinha três urgências, repasse de dinheiro. Agora, por uma semana, está prejudicado. Tá certo. Vereador Jorge Menezes, tudo bem? O senhor também foi um dos vereadores que permaneceram na sessão? Já tinha visto isso, Jorge? Você que foi presidente já da Câmara, o abandono em massa do plenário dos colegas? Nunca vi. Eu fiquei assim impressionado, porque eu e o Marquinhos estava aqui conversando com os professores da rede para marcar uma reunião com a nossa comissão de educação. E, de repente, fez a chamada e não tinha o número suficiente para manter a sessão, são 9 vereadores. Infelizmente, é por isso que às vezes as pessoas criticam os políticos, por esses atos impensáveis dos companheiros vereadores. O que motivou isso? Tem projeto? Diz que foi uma postagem no Facebook do Renato Pupo, verdade? Mas tem projetos que os próprios vereadores apresentaram, e tá aí o pessoal do transporte, tá aqui o pessoal do transporte, esperando esse projeto. E o próprio autor foi embora, então não dá para entender. Fica chato, porque nós queremos discutir a cidade, queremos votar a cidade, e infelizmente na hora da votação dos projetos vão embora. Então é complicado, é chato, muito chato. Tá certo, esse foi o Jorge Menezes. O pessoal do transporte tá aí, ó. Sim. O plenário já terminou, o plenário aqui praticamente vazio aí, até apagaram as luzes já. O pessoal abandonou aí o plenário, o grupo dos G8, formado basicamente aí pelos vereadores que formavam a antiga base do governo Valdomiro Lopes.